semana do Dia das Crianças, eu e meus amiguinhos youtubers fizemos a maior bagunça no parquinho do shopping. Foi super divertido. Se você nos ver no shopping, vai lá se divertir com a gente vai adorar. Então, galerinha, já vai deixando seu like e se inscrevendo no meu canal caso você não seja inscrito. E vamos pro vídeo! Eu amei se divertir com as meninas, foi super divertido. Então, galerinha, se você... esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal, tchau, tchau. Ah, também não se esqueça de me seguir nas redes sociais que fica no início do vídeo e na caixa de descrição do vídeo. Super beijo para todos vocês, me assistem, tchau, tchau. Fui!